Então, olá a todos, bem-vindos. Estamos aqui hoje com o Pai António Júlio Trigueiros, Superior da Comunidade dos Jesuítas da Boteira, Reitor da Igreja de São Roque, Capelão da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, Diretor da Revista Boteira, Doutorado em História, que convidei hoje para responder. No fundo, é uma pergunta que tenho feito a todos os jesuítas aqui de casa, neste tempo de isolamento e de alguma reclusão, não é? Que é muito simples. Então, Júlio, em que tens andado a pensar nestes últimos tempos? Olá, boa tarde. Gostaria de dizer que o facto de ser reitor da Igreja de São Roque desde setembro do ano passado trouxe neste momento que estamos a viver assim uma novidade, porque confesso que nunca me tinha detido muito a pensar em quem é este patrono da Igreja que me está confiada desde setembro. E desde logo diria que a história de São Roque é uma história que tem muitos pontos de afinidade com o momento que estamos a viver. Gostaria só de fazer aqui uma pequena introdução, dizer que as devoções aos santos em tempos de epidemias são muito antigas, vêm desde pelo menos a Idade Média e mesmo antes, e de tal maneira que chegaram-se a agrupar grupos de santos, os chamados 14 auxiliadores, que era um grupo de santos que se invocava nestes tempos de peste. E São Roque entra aqui porque, se houve muitos santos que morreram vítimas da peste, São Roque, aquilo que tem de diferente de todos esses santos é que, tendo-se dedicado durante a peste bubónica do século XIV a socorrer os empestados, tendo sido ele próprio contagiado, fez aquilo que todos agora nós estamos a fazer, que foi retirou-se para não contagiar mais pessoas para uma floresta. E toda a sua vida, pois roda, anda em volta desta experiência de ter estado afastado da comunidade para ser socorrido, segundo diz a lenda, não sabemos se será só lenda, que seria alimentado por um cão que lhe levava todos os dias pão e que lhe lambia as feridas. E por isso leva que o altar de São Roque, aqui na Igreja de São Roque, de que eu estou responsável desde o ano passado, tenha esta representação São Roque mostrando um bubão, que é um gânglio numa perna, que era o primeiro sinal de identificação da peste bubónica, e depois o cão com o pão na boca que o alimentava. E o que é esta história de Deixa-me evoca? falar um pouquinho sobre Sim. isso, porque se andamos a falar há bocado, e isto é um ponto interessante, não é? São Roque contraria um bocadinho a tradição dos santos medievais, né, alturas de peste, onde a imagem que nós temos normalmente é de homens e mulheres que se dedicam durante o tempo de peste ao serviço dos empestados. Mas o serviço é no lugar onde os empestados estão. Isto só que se retirar a partir do momento em que está infectado é muito pouco habitual. É muito pouco habitual, levou depois, de facto, a que toda a história de São Roque esteja ligada ao facto de, após esta experiência, ele ter voltado à sua terra natal e ninguém o ter reconhecido. E o que nos faz pensar que, de facto, todo este período em que ele esteve retirado trouxe uma transformação enorme na sua vida, e diria que isto pode ter um paralelismo muito grande também com aquilo que estamos a viver. Diria que nada será como antes, mas acredito que tudo poderá ser diferente e melhor. E acredito nisto e procuro que isto seja também uma verdade que possa entrar no coração de todos aqueles que ao longo destes dias têm procurado acompanhar, que se encontram se calhar mais desesperados, mais sozinhos, mais, enfim, desanimados. Só para dizer, nós estamos aqui numa zona que historicamente tem interesse porque esta casa onde estamos a falar fica mesmo aqui ao lado da Igreja de São Roque, foi edificada sobre uma ermida que, por sua vez, tinha sido edificada no cemitério dos empestados, nas grandes pestes que no reinado de Dom Manuel aconteceram em Lisboa e no reino. E o Dom Manuel mandou pedir à República de Veneza, onde estavam as relíquias de São Roque, um pedaço de uma relíquia para confiar a uma irmandade, que entretanto depois foi criada, pouco tempo depois, e para significar uma ermida. E essa ermida, mais tarde, veio a ser entregue aos padres da Companhia de Jesus, no ano de 1553,
mas ficaram sempre com a obrigação de zelar não só pela relíquia de São Roque, como por todas as muitas relíquias que, entretanto, começaram a ser oferecidas a este santuário de relíquias que é a Igreja de São Roque. O altar de São Roque está ainda hoje no lugar onde terá existido a ermida manuelina, a ermida primitiva. É muito bonito porque tem, para além da imagem de São Roque, uma imagem já do século XVII, tem uma imagem de São Sebastião, que é outro dos grandes advogados contra as epidemias, contra as pestes, e que se invoca muitas vezes, e por essas aldeias do país encontra-se muitas vezes as festas de São Sebastião. Normalmente celebram-se no mês de janeiro, que também é o mês forte das febres e dos frios e das epidemias. E São Roque veio um bocadinho aqui, entraram um santo francês, de Montpellier, por mão de Dom Manuel, entre esta devoção em Portugal, com a Igreja de São Roque como uma grande referência na medida em que custodia até hoje as suas relíquias. Não deixa de ser interessante a gente pensar que depois houve outros santos que também igualmente se entregaram justamente pelos doentes, por exemplo, o caso de São Luís Gonzaga, que também se encontra representado em São Roque, um jovem santo jesuíta que morre com 26 anos, muito generoso, coloca-se em Roma ao serviço também dos doentes. É proibido pelos seus superiores ir ao hospital onde estavam os empestados, com medo que viesse contagiar o resto dos irmãos da comunidade, porque já estavam alguns contagiados, e ele acaba por passar a ir a outro hospital, mas um dia no caminho acaba por recolher um homem que estava empestado, leva-o ao hospital, ele próprio. Depois é vítima da doença e morre. Sim, é uma coisa interessante. Falávamos outro dia, assim, de passagem, mas desde muito cedo. Acho que a referência mais antiga que tenho é a da peste antonina, logo no século II e depois no século III também, mas desde muito cedo. Há esta relação muito forte entre os cristãos, entre a profissão da fé e o serviço aos empestados. Do ponto de vista histórico, isto é muito interessante de ver a quantidade de hospitais, enfermarias, cuidados durante tempos de peste, não é? Sim, há uma coisa até interessante, que se calhar poucas pessoas sabem, é que é na Idade Média que se acrescenta na Ave Maria, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém. Este agora e na hora da nossa morte terá sido colocado na oração da Ave Maria, na Idade Média, durante o período da peste negra, no século XIV. E, portanto, acho que é interessante percebermos que ficaram muitas marcas nas devoções, sem dúvida alguma, nesta presença constante, neste pedido insistente de que Deus nos livre das consequências destas calamidades, destas epidemias. E, portanto, podemos considerar que, aqui voltando a São Roque, que encontramos São Roque um exemplo muito interessante do ponto de vista geográfico, precisamente por ter tido este cuidado de não ficar junto daqueles que podia infectar. E, portanto, essa, se calhar, é uma das grandes virtudes, é também ter tido esse discernimento de perceber que era pior continuar o serviço infectando as pessoas do que retirar-se como fez. Pois, São Roque não era sacerdote, é preciso perceber isto. Era um leigo. Pensa-se que terá sido irmão terceiro franciscano, mas nem isso há certeza. Aliás, a sua vida é toda envolta em muitos mistérios, nem sequer as datas precisas se conseguem estabelecer da sua morte. Mas aquilo que parece muito claro é esta preocupação que teve e que leva a que, de facto, depois também tenha sido invocado como um dos grandes protetores contra as epidemias. Uma coisa que não temos falado nestes dias, mas que é interessante, ou que é importante, não é? Realmente esta ideia do serviço e toda a nossa maneira de pensar na caridade, na generosidade, passa sempre por dinâmicas de proximidade, não é? De ir ao encontro, de ativamente fazer alguma coisa, etc. É um desafio grande perceber como é que, numa altura destas, a nossa vida se pode manter como uma vida de serviço, mas à distância, não é? Tu, como capelão da Misericórdia, de certeza que pensas nisto ou que isto te ocorre, não é?
Com certeza, é um bocadinho frustrante, por um lado, pensar que gostaria muito de poder estar a visitar todos os equipamentos da Misericórdia, onde estão as pessoas de idade, que visito semanalmente, e agora, de facto, como houve esta restrição de entrada neste tipo de equipamento assistencial, claro que nos custa pensar que as pessoas estão ali, que precisariam da nossa ajuda, mas diria que há muitas outras formas de continuar unido às pessoas. Eu diria que, antes de mais, a primeira delas todas é também pela oração e é também por este encontro que se dá, sem dúvida alguma, quando pensamos que estamos, de alguma maneira, a impedir que a doença se propague e que se chegue, sobretudo, aos mais frágeis, como é o caso aqui dos idosos que se encontram nestas instituições. E, portanto, tem aqui um lado amargo e doce, não é? Se, por um lado, é verdade que estamos mais sensíveis a toda a questão espiritual e procuramos levar as pessoas à oração e, por outro lado, também é verdade que temos esta consciência de que temos que cumprir aquilo que nos é pedido e, particularmente, no que diz respeito a estas normas de prevenção e de... E, portanto... Sim, mas temos... Tu neste dias aqui em casa tens assumido a capitania da cozinha, por exemplo, que é uma coisa que no nosso dia-a-dia não é habitual desta forma. Vai acontecendo com muitas famílias e com muitas pessoas que estão em casa ter que descobrir coisas novas para fazer neste dia-a-dia de isolamento ou descobrir coisas novas nas quais pensar, para as quais olhar, etc. Tu tens alguma recomendação, alguma sugestão que possa ser interessante para estes tempos de isolamento, para quem está à procura de se manter inquieto e atento à realidade? Eu acredito verdadeiramente que estes tempos, juntamente com tudo o que possa ser a dificuldade e a limitação que estamos a viver, podem ser tempos de uma maior verdade, um maior encontro connosco próprios, antes de mais. Pois também, eu diria que é uma boa oportunidade de nos encontrarmos em maior profundidade com Deus e também de, eu diria que, de cuidar ainda melhor das relações daqueles que nos são confiados, daqueles com quem vivemos. Eu diria que mesmo o cuidado que temos muitas vezes de, se calhar, mais durante o ano, telefonar mais às pessoas ou estar mais atentos ao que é que se passa também nas casas dos outros, e a verdade é que hoje, desde os meios digitais que facilitam imensa comunicação, nós podemos, esta manhã estive a fazer acompanhamento espiritual via Skype com 3 ou 4 pessoas, e isso também é uma coisa que oferece imensas possibilidades de não perdermos os vínculos nem os laços e até se calhar de os podermos viver de uma maneira mais cuidada, menos apressada. E isto parece-me também é uma lição que se pode tirar destes dias e, portanto, eu acredito que nada ficará igual e espero que tudo o que venha a seguir possa ser o estarmos mais sensibilizados e mais atentos àquilo que, de facto, é o que importa na nossa vida, àquilo que, de facto, é o essencial. E isso, com estes tempos, podemos, de alguma maneira, tirar daí muitas lições. E gostava só de dizer uma coisa. Eu, nestes dias em que, depois, desde que deixou de se poder celebrar a Eucaristia em público, e enquanto a Igreja São Roque esteve aberta, ia lá, 5 minutos, só para dar algum apoio moral aos seguranças que ali se encontravam, e passei sempre no altar São Roque. Confesso que desde que estou como reitor de São Roque, se calhar poucas vezes ali estive em oração, pelo menos tão fervorosa como desta vez. E gostaria só de ler aqui uma coisa muito curtinha da oração a São Roque. Aquilo que se pede na novena é que a intercessão de São Roque nos liberte das doenças do corpo e da alma. E tenho muito a pensar nisto, não é? Que, de facto, este tempo é um tempo de doença do corpo, aqueles que são afetados por ela, mas, acima de tudo, pode ser um tempo também de doença da alma. E acho que todos temos a oportunidade, neste isolamento em que nos encontramos, de ir curando estas doenças da alma, que têm muito a ver com as nossas ansiedades, os nossos medos, tudo aquilo que precisa, de facto, na nossa vida de paz. Ótimas dicas e ótimas sugestões para estes próximos tempos, as doenças do corpo e da alma, esta possibilidade
servir na proximidade e servir no isolamento e na distância. Obrigado pelo cuidado que preparas esta conversa e pela qualidade daquilo que dizes. Obrigado. Adeus, até amanhã, bom dia.